Tem que puxar a corda da direita aí, tá? Aham. Deu certo, vai. Da hora, obrigado. De nada. Só vem devagar pra não bater na pedra, tá? Tá. Pode largar. Sim. Ai. Tá de boa, vai lá. Tá. Cara, encaixa o joelho ali dentro do buraco, é o melhor distância. Pega um pouco. E ó, tá? Beleza, tá um. Mentira, velho. Jamba aí. Boa. Bora, bora. Aê. Bora, Vini. Vai sim, vou tentar acreditar, tá? Boa. Vai dar? Não, o que é? É um pouco delicado. Também tem uma controle que você pode levar isso aí. Boa. Boa. Boa, Mati. Dá zerada, pega. Pera aí, velho. Manda essa porra. Gamba aí, senpai. Gamba. Vamos, boi. Vai, boi. Vamos não, vamos. Boa, vim. Boa, boa. Tá respirando. Pressão. Vai. Boa.
Vai, Vini! É isso, né? Yeah. Boa! Daqui não tem nem a garra mais. Não tem garra. Monstrão! Bom, mano. Tá vendo? Bom demais. Eu só continuei aqui pra cima, pedi, velho. Não conseguiria tirar pelo menos. Direita tem a garra. Bom, você quer que daqui, Pedro? Pode tentar. O que você tá planejando? Mano, o pé direito é bem mais baixo. Mais baixo. Quer ver? Desce um pouquinho. Parou. Não, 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 não. Aí. O meu papai conseguiu! Ó, assim, mano.